Não, o carro vai dar aqui, ó. E o meia dele embaixo. Vai, outro aqui. Ali. Ui, foda. Vai, cartel de bicho. Lá. Boa tarde. Vai. Banca. Mall by the way. Mark the location. Não é de cobrela, vai.
પાછળ એક આવી ગયો, ધ્યાન રાખજો. મારી લેગ થાય ફૂલ નથી મારા. I don't know that we might have a good one.